Bom, galera, digamos que você esteja utilizando o Excel e vocês querem alterar para o modo escuro, né? Colocar o fundo dele aqui, ó, todo preto. Como é que você faz? Você vem aqui na guia Arquivo e vem aqui onde tem escrito Opções, tá vendo? Lá embaixo. Neste momento aqui, você vai vir aqui, ó, personalizar a cópia do Microsoft Office. Tema do Office, está escrito colorido. Você vai selecionar preto, por exemplo. Observe como é que fica a sua planilha. Fica da hora, tá vendo? E aí você pode colocar outra cor também. A mesma coisa, arquivo, opções, onde tem preto aqui, ó. Tema do Office, tá vendo? Tem preto, você coloca, por exemplo, cinza escuro. Ficou legal também, tá vendo? E aí você escolhe. Se quiser voltar ao normal, mesma coisa, arquivo, opções, onde tem tema do Office, você coloca colorido. Então era essa dica aí que eu tinha para mostrar para vocês. Se gostaram, se inscreva, deixa o like. Grande abraço e até a próxima.